Cari fratelli e sorelle, bom Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Hoje abrimos um pequeno percurso de reflexão sobre três dimensões que marcam, por assim dizer, o ritmo da vida familiar. A festa, o trabalho e a oração. E começamos pela festa. Hoje vamos falar sobre a festa. E vamos dizer imediatamente que a festa é uma invenção de Deus. Vamos recordar a conclusão. Da narração da criação no livro do Gênesis, que nós ouvimos. Deus, no sétimo dia, tendo acabado a obra que fizera, descansou no sétimo dia de toda a sua obra que tinha feito. Deus abençoou o sétimo dia e o santificou, porque nele descansou de toda a sua obra que criara e fizera. Deus mesmo nos ensina a importância de dedicar um tempo a contemplar e a gozar do que no trabalho foi bem feito. Falo de trabalho naturalmente. Não só no sentido de ofício, da profissão, mas no sentido mais amplo. Toda ação com a qual nós, homens e mulheres, podemos colaborar com a obra criadora de Deus. Portanto, a festa não é a preguiça de estar no sofá ou a emoção de uma invasão boba. Não. A festa é antes de tudo um olhar amoroso e agradecido sobre o trabalho bem feito. Festejamos um trabalho. Vocês também, recém casados. Vocês estão festejando o trabalho de um belo tempo de namoro. E isso é muito bonito. É o tempo para olhar os filhos, os netos que estão crescendo e pensar que bonito. É o tempo para olhar a nossa casa, os amigos que hospedamos. A comunidade no circunda que nos circunda e pensar que coisa bonita. Deus, Deus fez isso quando criou o mundo e continuamente faz assim, porque Deus cria sempre, também nesse momento. Também nesse momento. Pode acontecer que uma festa chegue em circunstâncias difíceis, em circunstâncias difíceis ou dolorosas e se celebra com um nó na garganta. E também nesses casos pedimos, pedimos a Deus a força de não esvaziá-la completamente. Vocês, mães e pais, sabem muito bem disso. Quantas vezes, por amor dos filhos, vocês foram capazes de suportar as tristezas para deixar que eles vivam bem a festa, que aproveitem o bom sentido da vida? Há tanto amor nisto. Também no ambiente de trabalho, às vezes, sem deixar de lado os deveres, nós sabemos infiltrar alguns momentos de festa, um aniversário, um matrimônio, um nascimento, como também uma despedida, ou alguém que está chegando. É importante. É importante fazer festa. São momentos de familiaridade, a engrenagem da máquina produtiva, e isso nos faz bem. Mas o verdadeiro tempo da festa suspende o trabalho profissional e é sagrado. Porque recorda o homem e a mulher que foram feitos a imagem de Deus, o qual não é escravo do trabalho, mas Senhor. E, portanto, também nós não devemos ser escravos do trabalho nunca, mas Senhores. Há um mandamento para isso, um, comandamento todos, um mandamento que se refere a todos, ninguém excluído. E ao invés sabemos que existem milhões de homens e mulheres e até mesmo crianças escravos do trabalho. Nesse tempo existem escravos, são explorados. Escravos do trabalho. E isso é contra Deus, contra a dignidade da pessoa humana. obsessão do lucro econômico, do eficientismo da técnica, colocam em perigo os ritmos humanos da vida. Porque a vida tem os seus ritmos humanos. O tempo do repouso, sobretudo aquele dominical, é destinado a nós para que possamos gozar daquilo que não se produz e não se consuma, não se compra e não se vende. Ao invés, vemos que a ideologia do lucro e do consumo quer Comer também a festa também ela, às vezes, é reduzida a um negócio, a um modo de fazer dinheiro. E para gastar. Mas é para isso que nós trabalhamos. A ganância de consumir que comporta o desperdício é feio. É o feio vírus que, entre outras coisas, nos faz. Encontrar no fim mais cansados. O ritmo desregulado da festa faz vítimas, muitas vezes, os jovens. Enfim, o tempo da festa é sagrado. É sagrado porque Deus Mora nele de modo especial. A Eucaristia Dominical traz, leva à festa toda a graça de Jesus Cristo, a sua presença, o seu amor, o seu sacrifício, o seu fazer-se comunidade, o seu estar conosco. E assim, toda a realidade recebe o seu sentido pleno, o trabalho, a família. As alegrias, as fadigas de cada dia, também o sofrimento e a morte. Tudo vem transfigurado pela graça de Cristo. A família é dotada de uma competência extraordinária para entender, endereçar e apoiar o autêntico valor do tempo da festa. E que, que quantas é bonitas festas em família! Em particular, o valor do domingo. Não é verdade que as festas em que há lugar para todos na família são as mais bonitas, aquelas que são as melhores? A mesma vida familiar, olhada com os olhos da fé, nos parece melhor das fadigas que custa a fazê-la. Nos aparece como uma obra prima de simplicidade. Bonito, precisamente porque não é artificial. Não é superficial, mas capaz de incorporar em si todos os aspectos da vida verdadeira. Nos aparece como uma coisa muito boa, como Deus disse na conclusão da criação do homem e da mulher. Portanto a festa é um precioso presente, um precioso presente que Deus fez à família humana. Não a estraguemos. Obrigado.